segundo episódio da nossa UEFA Champions League. Tem que ficar atento aos lançamentos dos nossos vídeos. Então tem que se inscrever, ativar o sininho e ficar atento, porque todos os dias, 10 horas da manhã, tem vídeo novo. E agora é hora de você comentar quem é que vai ganhar esse grande duelo. Olympique Lyonnais ou Juventus do CR7 e companhia? Já comenta muito, muito mesmo, a sua torcida. Olha só, o meu time já tá aqui presente. Time da Juventus, rumo ao campeonato aí, rumo ao título da UEFA. E aqui no time do Olympique Lyonnais só tem craques. E a gente vai com tudo pra cima da Juventus, garantir essa zebra pro time do CR7. Tá valendo a taça, hein? Tá valendo a taça, mais uma edição da nossa UEFA Champions League. E agora vamos tirar o par ou ímpar aqui pra ver quem começa jogando. O que, que você quer? Par. Eu vou querer ímpar, então. Vamos ver se você vai ganhar. Ímpar. Nossa, ele ganhou. Eu deu par. Seis é par. Bola da Juventus. Chega de enrolação. Vamos lá, galera. Conto com a torcida de vocês. Vai começar, galera. 5 gols ou 10 minutos. Tá valendo. Boa, o time da Juventus. Vai, jogador. Saiu o relato, não. Correi, jogador. Puxa logo. Vai, Miguel. Cadê o time? Vamos! Thank you.
Cadê, Zinho? Cadê, Zinho? Pô, que é isso? Fecha as pernas, Júlio. Fecha as pernas. Substituição. Sou eu que marco! Sou eu! Ai, Davi! Ah, não, não é mim. Sou eu que marco, velho. Ô, Raimundo, vamos, Felipe. Pega! Tira! Tira! Ninguém morta! Marca esse! Acabou! Com esse gol, classificamos aí 2-1, canhotinha, monstra! Tamo junto!